Era o sexto dia. O peso da rotina pairava no ar, tornando tudo mais estranho a cada doentia repetição. Tudo começou há 6 dias, uma progressão tão sutil que no início mal percebi o comportamento peculiar. Mas à medida que se repetia dia após dia, não havia mais como negar que algo fora do comum estava acontecendo. Cada crepúsculo trazia consigo um ritual silencioso e misterioso. Demorou certo tempo para que eu percebesse o comportamento estranho, mas depois de 3 dias se repetindo, achei que não era apenas uma invenção da minha cabeça. Todo dia, ao anoitecer, Maltei se dirigia à porta de entrada e olhava fixamente, como se enxergasse algo além do mundo material. Comecei a observá-lo com uma mistura de fascínio e inquietação. Quando tentei me aproximar da porta para compreender o que o atraía, ele rosnou. Um som profundo e ameaçador que me cortou até os ossos. Maltês. Um cão que nunca latira ou demonstrara agressividade em relação a mim. Estava agora em guarda, protegendo seu mistério noturno com determinação obstinada. Enquanto a noite caía, a escuridão se espalhava pelo ambiente. A sala ganhava contornos sombrios e desconhecidos, e eu me via preso em um enigma que desafiava a lógica e o entendimento. A cada noite, o enigma se aprofundava. E eu sentia que precisava descobrir o segredo que Maltês guardava com tanta devoção. Meu pai sempre dizia que um fazendeiro precisava de seu cachorro para não ficar sozinho. E talvez fosse verdade. Eu nunca entendi completamente o motivo, mas meu pai teve 3 cachorros ao longo da vida. Todos batizados com o mesmo nome, Maltês. Todos chegaram sozinhos até aqui. Como se tivessem sido convocados por uma força invisível que os unia à nossa fazenda. Quando um deles partia, parecia que o destino estava selado, pois, sem falhar, um maltês jovem filhote aparecia dormindo na porta de entrada. Eles simplesmente vinham, como se tivessem conhecimento do lugar e de sua importância em nossas vidas. Eles já sabem o caminho de casa, escutei minha mãe sussurrar uma vez, enquanto eu olhava aquele pequeno cão deitado na soleira da porta. Naquele dia, minha mãe me contou um segredo que até então eu ignorava. Era assim que o maltês aparecia. Misteriosamente, sem aviso prévio. Ela não entendia completamente o porquê, mas essa tradição perdurava por gerações em nossa família. Havia sempre um cachorro nessa fazenda, mesmo antes do meu pai e do pai dele. Maltês era o nome que deram ao primeiro, e essa designação persistia como uma espécie de herança, pois os cachorros não respondiam a nenhum outro nome. Cuidavam daquela porta como se fosse um juramento silencioso, vigiando e protegendo enquanto os invernos se passavam. Como guardiões de um segredo que nenhum de nós conseguia decifrar. Na 7ª noite, minha inquietação crescia como erva daninha. Aquele comportamento peculiar de Maltês me mantinha acordado, e eu me encontrava incapaz de encontrar o sono. Não ansiava por sair pela porta, afinal o inverno já se fazia sentir apesar da ausência de neve. A temperatura por si só indicava o rigor do inverno que estava por vir. Decidi mover a poltrona para a frente da porta, na esperança de entender o que cativava o olhar de Maltês. A lareira foi acesa para espantar o frio que se penetrava em cada espaço vazio pela casa. O crepitar da madeira no fogo oferecia uma companhia reconfortante. Peguei minha arma como se o frio não fosse a única ameaça naquela noite. Continuei em vigília, observando a porta com um olhar cansado e alerta. No entanto, as horas transcorriam silenciosamente, como se a casa estivesse imersa em seu próprio enigma. No 9º dia, a tensão crescia, e Maltês parecia ainda mais inquieto. Meus olhos começavam a se fechar involuntariamente durante o dia, resultado das noites em claro. Eu começava a questionar minha própria sanidade por permanecer acordado, simplesmente porque o cachorro se recusava a abandonar a porta de entrada. Eu sabia que não havia nada lá fora, ou pelo menos assim eu acreditava. A escuridão do inverno se estendia além da soleira, e minha mente se debatia entre a razão e um mistério que eu não conseguia compreender. Durante os dias que se passaram, instalei lampiões em volta de toda a casa, garantindo que a escuridão não pudesse se filtrar. Antes que a noite caísse, eu os acendi, transformando a casa em um farol na escuridão pelas primeiras horas da noite. Se fosse um animal se movendo na escuridão, eu teria visto seus contornos. Se fosse uma pessoa perdida e vagando pelo quintal, eu teria percebido. Mas não, não existia nada lá fora. Nada que eu pudesse enxergar. As noites pareciam se estender infinitamente. O que quer que existisse além daquela porta, a presença que Maltês sentia, começava agora a me inquietar profundamente. Cada anoitecer trazia consigo uma ansiedade crescente,
um misto de medo e curiosidade que me consumia. Eu me via falando sozinho com o cachorro, mesmo sabendo que ele não me responderia. O que quer que existisse lá fora parecia mais importante do que minhas próprias dúvidas e preocupações. Talvez devêssemos deixar o que quer que exista lá fora entrar logo, disse eu ao nascer do 13º dia. Maltese me olhou com olhos arregalados, como se eu tivesse enlouquecido. Os 13 dias que haviam se arrastado como um fardo pesado pela minha existência começavam a ganhar uma importância macabra. O tempo parecia ter perdido seu significado, os limites entre a noite e o dia se tornaram distintos. Eu já não sabia mais quando era seguro fechar os olhos e ceder ao sono, temendo que, em qualquer momento, o enigma que parava lá fora pudesse se revelar. A escuridão havia se tornado uma presença opressiva que se filtrava em cada pensamento e ação. E eu me via perdido em um ciclo vicioso de vigília noturna e exaustão diurna. Talvez eu estivesse mesmo à beira da insanidade. Não aguentava mais a repetição incessante dos mesmos rituais todas as noites. Estava bebendo mais do que o normal. Não apenas para me manter acordado, mas também para aquecer o meu corpo durante essas noites geladas. Mas Maltese não entendia a natureza do meu temor. Ele apenas sentia. Quando mais uma noite finalmente chegou, o cachorro parecia entender que eu estava prestes a tomar uma medida desesperada. Seu olhar antes de súplica agora parecia carregar o peso do medo que compartilhávamos. Tomei o resto da garrafa de rum que estava na mesa e me aproximei da porta. Meu coração martelando no peito, enquanto a incerteza e o temor cresciam em mim, como uma sombra insuperável. O que é você? Gritei em meio ao caos, enquanto Maltese pulava em mim, desesperado para me calar. Quieto, cachorro! Você esteve aqui por 13 dias, mantendo o que quer que esteja afastado desta porta. Agora chegou a minha vez de fazer algo. Sem hesitar, comecei a atirar, os estampidos dos disparos ecoando na sala iluminada apenas pelos lampiões. Minha mira estava fixa na porta que permanecera aberta durante todo esse tempo, e atirei a esmo até que as balas se esgotassem. Cada tiro, uma tentativa desesperada de romper a barreira invisível que nos separava do mistério do lado de fora. Não parecem acertar nada, viu? Disse eu, apontando para a porta com uma mistura de desespero e alívio, como se o cachorro pudesse me entender. Agora o que quer que esteja lá fora pode entrar, sinta-se em casa. Já deve estar morto de qualquer forma. O silêncio que se seguiu era pesado, e a sensação de que algo estava prestes a acontecer pairava no ar como uma névoa densa. A escuridão lá fora continuava impenetrável, e o ambiente na sala era agora uma mistura de tensão e desespero, com Maltese ao meu lado choramingando assustado. O rabo entre as pernas denunciava o seu medo que finalmente parecia dar as caras. Talvez eu não estivesse sozinho. Morta eu realmente estou. Disse a criatura com uma voz sedutora que ecoou como um sussurro sinistro naquela sala carregada de tensão. Seus olhos vazios pareciam destilar uma escuridão profunda enquanto ela cravava seus dentes afiados em meu pescoço. Eu sentia a morte me envolvendo, sua presença gélida se infiltrando em meus sentidos. Eu sabia que a morte vinha me abraçar. Era desesperador que minha última lembrança seria sentir aqueles dentes afiados em meu pescoço. O sangue escorrendo e o olhar assustado de Maltese imóvel próximo à areia. O cachorro estava cumprindo seu trabalho, impedindo a criatura ancestral de terminar com a existência que o protegia. Eu conseguia sentir a dúvida nos fundos dos olhos do cão. Para quem ele existiria agora? Eu falhara. Antes do fim, a criatura sussurrou em meu ouvido. Você devia ter ouvido seu cachorro. Não se deve convidar estranhos para dentro de casa.